Olha, fazendo a transição. É, eu ia. E aprender um pouco mais sobre a percepção. Eles dizem que é possível encontrar o amor sem perder a razão. Mas pra quem tem pensamento forte, o impossível é só questão de opinião. E disso os loucos sabem. Só os loucos sabem. Positividade eu desejo a você, pois precisamos disso nos dias de luta. Os medos cegam nossos sonhos, o medo cega os nossos sonhos. Menina linda, eu quero morar na sua rua. Você deixou saudade, você deixou saudade. Pessoal, é, eu sou suspeito para falar sobre arte, né? Bem suspeito. Olha aí, quem tava achando que era só o cenário aqui, ó, do violão, era para valer, né? E olha, ó que chique, ó, aqui, ó, a caneca do Jô. Olha aí, ó, presente super carinhoso aqui que eu ganhei. Caneca quadrada, ó, tipo a bola do Kiko, sabe? Do Chaves, ó. Bola quadrada, tem a caneca quadrada. Olha que beleza. É tipo um amplificadorzinho a caneca.